alegria estar aqui hoje, né? Na presença do Senhor. Culto dos homens hoje? Glória a Deus! Glória a Deus! O culto da semana passada foi muito abençoado, um culto de jovens. E a gente teve a presença do Ministério Igreja Cais, né? É um culto muito, muito abençoado, uma ministração sensacional do ministro Adrian. E hoje eu quero começar esse culto, como sempre, com uma oração de agradecimento, né, irmãos? Para a gente estar aqui hoje, por Deus ter segurado essa chuva. Apareceu aí um pouquinho, mas agora já abriu o sol. Aleluia! E a gente sabe como é que a chuva complica a gente aqui na igreja, né? O inimigo, eu acredito que essa semana tenha tentado se levantar aí contra a vida de todo mundo aqui que tentou estar aqui de alguma forma. Então eu quero orar e agradecer por a gente que está aqui e também orar e pedir que Deus guarde a vida de quem não pôde estar aqui hoje, né? Eu peço que os irmãos aí orem comigo, que puderem curvar a cabeça aí, puxar os olhos. Senhor, eu agradeço, Senhor, por estarmos aqui hoje, Senhor, na Tua presença, por o Seu nome, Senhor. Senhor, muito obrigado por ter guardado nossas vidas durante a semana, Senhor, pelos impedimentos que devem ter vindo, e o Senhor barrou, Senhor, para que nós pudéssemos estar aqui. Senhor, eu agradeço por essa ajuda que o Senhor parou, Senhor, que o Senhor pausou para que nós conseguíssemos ter esse culto em paz, Senhor. Pois nós sabemos, a semana inteira estávamos ansiosos por esse momento de estar na Tua presença, Senhor. Senhor, guarda a vida de todos os irmãos que não puderam vir, Senhor, guarda as famílias, entra nas casas, Senhor, repreende todo o mal, não deixe que nada aconteça, Pai. Pai, entra na vida de todos, Senhor. Derrama o Teu Espírito Santo aqui hoje. Coloca a Tua presença nessa casa, Senhor. Faça com que o Seu nome seja escutado, Senhor, nessa vida inteira, que nós possamos abençoar a vida de todos que estão aqui, Senhor. Não só os que estão aqui, mas que cheguem ao lar de todos, Pai. Pai, entre na casa, nas casas, Senhor. Traga saúde, Senhor. Traga cura, Senhor. Traga cura não só de saúde, Senhor, mas no coração, Senhor, no sentimento, Senhor. Entra na casa de todos, Pai. Entra na vida de todos que estão aqui. Alguém aqui que está procurando uma palavra de conforto, Senhor. Usa as nossas vidas aqui hoje, Senhor, para falarmos com essas pessoas, Senhor. Eu te agradeço grandemente pela oportunidade de estar aqui hoje, Senhor. E agradeço a todos que puderam estar aqui, Senhor. E peço que guarde, Senhor, todos que não puderam estar, Senhor, para que o Senhor venha estar com a presença em suas vidas, Senhor, pois nós sabemos o quanto eles gostariam de estar aqui, Senhor. Então, Senhor, eu te agradeço mais uma vez por esse culto, Senhor, que o Senhor venha abençoar esse culto, que venha usar todos os irmãos aqui, Senhor, que venha usar as nossas vidas, Senhor, para cultuar o Seu nome, falar a Tua palavra, Senhor, pois eu sei que o Senhor está conosco e a Sua presença nesse lugar é grandiosa. Amém. Bom, irmãos, há mais ou menos umas duas semanas eu recebi aí a notícia de que eu faria a abertura desse culto, né? E é uma notícia assim que é importante porque é uma abertura de um culto importante. Aí eu fiquei meditando, eu achei que era uma palavra, mas essa palavra acabou me levando para outra. Eu até tenho uma coisa aqui, né? Glória a Deus, aleluia! Irmãos, essa semana eu passei em oração, eu passei estudando um pouco da palavra do Senhor. E é como a gente fala, né? Primeiro, a chibatada vem na gente, né? Para depois a gente passar. Irmãos, eu vou falar aqui sobre uma frase que ela é bem famosa. Todos aqui já devem ter escutado, que é: Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Mas a gente às vezes não se atenta ao que isso significa, né? A gente às vezes só acha que é alguma coisa ali, aqui. E vamos lá, irmãos. O que é o caminho? O caminho é o seu andar com Deus. O caminho é você estar ao lado de Deus. É você ter a iniciativa de buscar Ele. De estar na presença dEle. De orar, de estudar e de ir atrás de Deus. E às vezes a gente acha que por a gente estar nesse caminho, não vai ter aflições, que a gente não vai ter provações. É pelo contrário, irmão. Se vocês lembrarem ali do Salmo 23, que foi muito falado nesses tempos: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Só que a gente às vezes confunde, a gente acha que não vai faltar nada de bom, nada material. Mas é o contrário. Porque ao mesmo tempo que Ele te coloca em pastos verdejantes, Ele está com você no vale da morte. Então o mesmo Deus que Ele vai te dar a alegria, Ele vai te dar a salvação, você vai passar por aflições, irmãos, mas vocês vão ter um suporte ali com vocês. Vocês vão ter alguém do lado de vocês, caminhando ao lado de vocês. É como diz em João 16:33, né? Que ele fala aqui.
está, estas coisas eu vos tenho dito para que em mim tenhais paz. No mundo tereis tribulações, mas tende bom ânimo, pois eu venci o mundo. Aleluia! Irmãos, o que é o caminho sem a verdade? Né? A verdade é o quê? A verdade é a gente estudar a palavra. A verdade é a gente ir atrás da palavra, é a gente se encher de Deus e saber o que a gente está fazendo. Estudar mesmo, irmãos. Pegar a Bíblia, ler, ir atrás, às vezes, de referências e saber o que está acontecendo, quem que é o quê, por que que fez aquilo, o que está ali, e tentar se aprofundar na palavra. Só que, irmãos, tem muita gente que se confunde e só busca, às vezes, a verdade. Só que a verdade, ela pode te trazer frieza, irmãos. Se você só busca a verdade, se você não busca a vida, que é a parte mais importante daqui, a vida é o quê, irmãos? A vida é o amor. A vida é você ter compaixão pelo seu irmão. A vida é você saber o que falar pra ele, é você ter uma palavra pra passar pra ele, irmão. Se você só se enche da verdade e você deixa a vida de lado, você vira uma pessoa fria, irmão. E pra Deus, o que que adianta ele ter alguém que busca ele, que tá no caminho, que tá na verdade, mas que não se importa com o próximo? Que deixa o próximo pra lá? Que fica olhando pro outro e fala, ah, mas o que que eu vou falar pra ele? O que que vai adiantar eu falar alguma coisa pra ele? Não vai adiantar muita coisa. Porque às vezes Deus quer usar a tua vida pra falar alguma coisa pro próximo e você não tá deixando. Aleluia, Deus! Você estuda a Bíblia, você vai atrás, mas você não vai atrás de ter amor ao próximo, você não vai atrás de ter amor pelo teu irmão, compaixão e empatia. Aleluia! Não, a gente tem que buscar Deus em todos os sentidos. É por isso que essa frase, ela é tão completa. Porque Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Mas lembrem-se, a vida é sempre o mais importante, irmãos. Porque a vida é o amor. E como Deus disse, se a gente cumpre o mandamento do amor, a gente cumpre todos os outros, irmãos. Glória a Deus. Então não adianta nada a gente se buscar todo momento, estar atrás de Deus e estudar e saber tudo da Bíblia e ficar querendo rebater os outros, sendo que você não vai poder, ali na hora que seu irmão precisar, dar uma palavra de conforto para ele. Dar uma palavra para uma pessoa que às vezes está num estado de depressão, está mal. Você não vai poder ajudar ela. Aleluia, Deus! Você não vai ter... Deus, ele não vai querer usar a sua vida para isso. Às vezes você tá lá estudando e buscando e fala, nossa, Deus, mas por que eu não tenho oportunidade disso? Por que eu não tenho aquilo? Você tá pensando isso, você já tá errado. Porque no momento que Deus quiser te dar a oportunidade, ela vai vir. Você não tem que ficar murmurando. A pior coisa da humanidade, da nossa carne, é ficar murmurando. A gente tem que esperar, a gente tem que aguardar em Deus, a gente tem que ficar firme no caminho. E a gente sempre tem que lembrar da coisa mais importante, irmãos. A gente tem que amar o próximo. É um mandamento que Deus mais fala pra gente, é sobre amar o próximo. Se você não ama o próximo, como é que você vai amar a Deus? O próximo é semelhante, é exatamente igual a face de Deus. Deus fez a gente, exatamente a sua face. Se eu não amar o meu irmão Fernando, se eu não amar o diácono Edinaldo, o presbítero Fernando, a pastora Diná, ou qualquer irmão daqui, como é que eu vou ter a audácia de vir na casa de Deus e falar que eu amo ele? Primeiro eu tenho que aprender o amor próprio. Isso é muito importante, porque se você não ama a si mesmo, como é que você vai colocar amor para os outros? Como é que você vai dar amor para os outros? Se eu não me dou uma coisa, como é que eu vou poder dar para os outros? Eu não sei o que é isso. Verdade. Depois você aprende o amor ao seu irmão. E aprendendo o amor ao seu irmão, você aprende a amar a Deus. Então o que eu deixo aqui hoje para vocês é: vocês tenham que buscar o Deus. Isso é muito importante, estudar a palavra e ir atrás realmente. Mas o mais importante é buscar o amor ao próximo. É, ir atrás e descobrir. Se você falar, ah, mas eu não consigo, eu não sou assim. Você é assim. Você foi criado por Deus, irmão. Se você está na igreja, se você já está buscando alguma coisa, é porque alguma diferença dentro de você já tem. Deus, ele transforma. Deus, ele traz transformação. Aleluia, Jesus. Eu vendo pela minha vida mesmo ali de 10 meses pra cá, é uma coisa totalmente diferente. Isso aqui serve até de um testemunho daqui a uns anos. Aleluia, Deus! É uma coisa totalmente diferente. Quando você tem Deus na sua vida, o mover das coisas é diferente. A forma que você olha o mundo, as coisas ao redor, elas são diferentes. Porque primeiro você vê Deus. Depois você vê todo o resto. Primeiro você põe a sua confiança, a sua esperança em Deus, como até foi ministrado no culto passado. Primeiro é Deus, irmãos. E o mais importante é o amor, né? Porque sem o amor, a gente não tem Deus. Verdade. Eu agradeço a oportunidade. As palmas louvam ao Senhor. Glória a